Naturalmente, um ser humano deve-se lutar pela sua sobrevivência. Neste caso específico das Falintil, lutaram para morrer. O guerrilheiro deve aprender muito, aprender a lutar, aprender a sobreviver e aprender a morrer. Bahaluau, hanoi katava, hanoi a família Bahira Mateu, tamala aos boacelo, tchalai, nanata fun, fun, fun basa, fun bane akarko ukuan, medum unilora hause, tetap ninya, ninya aifati, hause bokatir na fati nyara, ninya nyarui, nyebe, suli, yara timur rosanya lagi. Kalau di sini kuasa Timor Larang Tomang. Kami klasifika. Populasi ini ya Timor Larang Tomang ini ya aldea itu. Ia, ia populasi ini ida bulu dia pola aktiva. Aktiva signifika atau populasi yang sta aktivo nos apoia dava tudo. Aktiva como o caso desta situação aqui. Agora o outro passiva. Passiva porque ele não vai dar informação ao inimigo, mas também não quer trabalhar conosco por causa do medo. É passiva. Outro hostil. Essa é a população hostil, hostil à resistência, porque elas matam-nos, né? Matam-nos, não gostam de nos ver, dava informações aos indonésios a toda hora. Então era hostil a gente. Então tem que arranjar métodos para responder, ensinar esta gente cada um. Aquelas que é passivo, fazendo para depois ser ativo. Aquela que é ativo, fazendo para tornar mais ativo. Aquela que é hostil, passa para ser passivo. E tem que fazer ações, ver ações concretas para responder e ensinar. Pokorazem ba ami pra dia ami ha tembran o di bia suru kontra be po apoi mal pro kontra invasau i legal si dei ya be tani ami ya rai ne mundu ni karaka ko gun kono karaka mau tira mai kut manta manta intoleran di pon ni ni karaka ya bilam ni karaka ani ni karaka kut manta indone jorani di ni kon pi ni karaka ko gun ni karaka ah mundu ni karaka di tenki ma ano apita ka ano di ujamu pa integrasi, bisa tu integrasi dengan sudah sempurna, sudah selesai jelas. Ini adu, kita adu ni pini mah adu ini semua semua adu ini semua. Ani masih nak lama pernah dua kali ni boleh halok, boleh halok. Oh, salah.
Ainda não é how contra orgulho e depois how contente está. Walaupun terus, kita ni mata bentu masih bebe hal koran sih ho atembran. Peratu be hasuru be buat ah cerne. Kita ni is sekretar jazona cerne kar bebe kini mungkin kar bebe kita segera ini cerne muka fosai. Bah ane bah Indonesia baku hal juramento sira. Wah ho asur pera sira han himu bebe. Sira nunca fosai dan wo sira ilaran hela ya patini dan neba ya Wasa Diga neba ni nunca fosai. Ya ni satu tu. Neba. Bul. Bul special. Ya neba pos do pos neba uruk bul dan. Dan apa? Lawai bul. Lubulan lubulan. Pos tu lubulan. Neba. Ayah ilaran tuan ya okosone. Naran pos tu ne naran lubulan. Mene sila pultang ida maka akan pay hane ba. Ne permanen ti to tina bay doron cerne ne halu siguran sa ba ame par label lur sa ya ha laba alu to somo sala sira persege. Ya postu ne ba umane ne ane sambe 150 meter ida sane. Masih ni sira bele halu benasa muskara ka halu benasa oil masih ame sempre. Konsegen duri amnya komandante ne taman bah parahalu encounter rumah iha umane, oh ansa be nasir asilu komayusi villa ka, mayusi mulusi juga diseri serne mai halu encounter iha umane bah. Poti moso poti hahane iha umane bah ne ansa logistik ku ansa encounter ne pati ne bamdurse iha umse. Sirah atau halu ingus kara rumane, sirah halu enbe ne ame hatene tiyan, tamba amnya emane inkuli hotira enba be. Sira halu ansa TBO cernya kurbe sasan rumah toran laling nebe idane makapo informasi on kelar ba ame katak ortidane sabane sene saya ansa ne email duri ema FALINTIL sira mai karik labela liuhi pati idane ne ortid ni hatur umum sekali liuhi pati idane ema saba ya ansa nebe ne makani ni amau nu ida be naran Antoni. Antoninya ni cernya umahnya amu tu tu sini cernya ni Antoninya makau lampet tu anak tadi amu tu tengok. Disculpa, kita dapat yang mana sa? Anel Delo, Anel Rasilba Delo, matan satu, boleh matan satu. Hau helah hau BTT, hau anis ada mata dalam de kumand dalutannya makanya. Depois, sira Indonesia sira atu pahal planu be, atu siuran sana pati nebe ke hansa mamu, pati nebe ke isi militer Indonesia iya, or sira hau makpo informa bay sira kumandu lete. Depois sira lab dalang ida nebe kumamu kene or sira kumandu sira lab. Pos enene kan hau nia mau makanya in costa tebo ya lahane, hau nia yaum. Sira hak basic, Indonesia hak basic. Tepat sila halu saja. Nonok ni, ni nonok ya pati ni usir usir mai usir nuga usir motor rumah ni usir usir dia tidak ni. Usir mai, hanti meja, hemu tu amau ni tu kuat tu usir hemu hanti hemu ramai ramai. Ini mas, puna usir fila nonok ni, usir lada skopri pati dah. Kalau mak komandan tu saya faham mai hanti apa meja ni meja ikhikuai dah ni. Malay Indonesia kalau mai hanti kalau Ailar mai hafal mesane, mesa ida date makan beli. Serba ida usi sorry sorry sorry. Masa amkar tiada mesane ida tu deskopri nelaya. Mesane mai be ini adalah ne. Jadi kalau untuk kau ini ban sihir ini apa mula ini. Ne be buat rumah kari tu susu sihir. Oh hamlah aga, oh hamrok lah. Be kuan sihir mos, kikuan sihir mesane mos. Comprende, é uma mãe bem uso, é uma bela do plano, tem uma mas já tu qual é a sua segredo e dança nesse lá para ser lá qual é? Mas o era lá que ele na mamã magine, na mamã gouti na mamã gouti to magine to na arte, nigalá, nito pura mamã é tiana, nito pura lá vara mante, nito pura mamã muito tiana. Ah, casa palur bem na sana, uma pe nia ba nia patin maca ia cara aqui não. Nia nia orsida nia be atumai tamai ne antau sih su ya lekai ne bawa makan ne dor tumba ya beri kuida be
20 agosto ne nema kadur tumba. Depois vai fazer uma série de móveis, palavras permanentes. Demora, ainda pelo menos fula ainda tempo, fula ainda nem um barato. Porque será o fula ainda mais lamente a fatina, ou há o rasco barato, né? Ou tacamos lá dia. Quando o ambiente nem o enxerga, quando ela pílula, né? Ambiente não enxerga. Então tem que mudar, adaptar. E ainda bem, quando a mente né? Dá uma barato, vista é uma barato, a reona, ou né? Né? Cuidado, nem tem que mudar. Aí tem que ser assim. Normalmente é para a nossa sobrevivência. Abrigo todo está mais suba para a sobreviver, para ralar algumas atividades que você saber. Pode dar sua ativa para a clandestina Síria, consolidar a ligação Síria, o nível nacional, a mistura, ler, a relator. Nem o tudo está nos homens. Só que ia cada objetivo, ia serviço, realizando serviço numa nova lá nessa. Ah, mano, boa. Português do que é ter a traição ou construir a lama de Nenuca. Nenuca, posto nem. Então folhas, apanhavam, faziam esteiras para dormir aqui assim, este é o longo do estacionamento dos homens, tinha capacidade para 10 pessoas. Às vezes a gente tem que colocar cingir aqui alguma lona para fechar. À noite eu estudar tinha que acender velas para estudar ou escrever, ler, ouvir rádio. E aqui o pessoal do meu escolta pessoal ficam assim. Às vezes fazer um café aqui para começar, mas tem que fechar com alguma cortina aqui para sair. Dar à vista a claridade da luz. Portanto, esta faz parte de um acampamento da guerrilha que se chama Esconderijo. E aqui assim, eu fiquei aqui sentado. Aqui eu fiquei, sentei-me aqui. Apareceram dois irmãos de manhã. Eu mandei arranjar, como chamam, autoflante para depois nas operações, orientações do Estado-Maior, para a gente. A gente nas operações militares, mandando parar os tiros para depois agitar, consciencializar os soldados inimigos através daquela. Então eu mandei trazer. Eu não conhecia como manejar, como utilizar aquilo, né? Então os dois homens, o meu primo irmão e mais o outro primo, trouxeram à madrugada às 5 horas. Apareceram aqui às 5 horas, saíram dali às 3, 4 e meia, chegaram cá. 4, não, qualquer coisa, desenfiaram-se e depois vieram aqui. Porque na altura também havia aquele controle da saída da população. Então, até porque os soldados indígenas saíam para depois emboscar um caminho, para depois deixá-lo passar a alguma entidade superior.
Então eles trouxeram aquilo, eu aqui. Era assim que prenderam, como chama, o meu megafone. Eu recebia, meti o dedo no gatilho. No gatilho começou a alarmar. Alarmar, os dois pegaram em si, desceram por aí, caíram aí, rebolaram por aí, não sei por onde eu parar. Então eu estava atrapalhado, então eu disse que o sargento Alito, que era o rapazito que anda comigo, Alito, pega a lipa para eu meter lá na boca da coisa. Mas depois não conseguimos, então eu larguei para o... Então, este abrigo ficou com o nome de alarme. Alarme, porque alarmou. E os indones estiveram aí, mas depois não disse. A única pessoa que ouviu é mesmo na entrada do sul. Da aldeia que ouviu, como se era nosso, portanto não fazia parte dos indones, que parece que fizeram-se disturbo ou confundiram alguma coisa. Não fez aquele que durou mais de um meio minuto. Eles não conseguiram apanhar com aquele barulheiro lá do... aquele alarme lá do megafone. Tanto este abrigo, a gente ficou aqui a partir de 92. 92 e 94. Café, sim. Vem um mês, depois de repouso, depois de estudo, depois de trabalhos políticos, a gente regressa para depois ir planear reuniões, sessões de crítica, autocrítica, para estudo coletivo, análise da situação, o planeamento, ou mesmo para operações. Depois de uma operação, nós obedecemos o princípio de dispersão e concentração. A gente concentra-se para fazer alguma atividade, seja ela política, social ou então militar. Depois daquilo, depois do inimigo perceberem que nós estamos concentrados, dispersamos e cada um segue para direções diferentes para que não dá alvo maior aos indonésios. Está a entender? Guerrilheiros e homens de sete ofícios. Eu deveria fazer tudo. Deveriam fazer lá de cozinheiro, deveria fazer lá do matador, deveria fazer lá o médico, deveria fazer lá o costureiro, deveria ser lá o mecânico, tudo. Sobrevivência foi uma luta no mato, aprender, foi uma escola sobretudo. Como saber recorrer às condições, a todas as condições objetivas e ao seu alcance, para depois transformar para seu favor. Por exemplo, como servir-se de um alimento estranho, um alimento acidez, um alimento venenoso, como transformar, como fazer, para depois tornar para ser nutritivo para ele próprio. Esta é uma das situações. Depois de ter a outra terra, quando era outra terra, Kauro, quando na Ania, Kauro na Anida Nepara, Tawamutu, para da Anma Kami Punham, da Nema Tawamutu. O nosso organismo foi diferente do organismo das pessoas normais aqui da vila. Elas não podiam, as pessoas assim nesta situação não conseguem comer aquela nossa comida, aquela nossa bebida. Por quê? Só o próprio cão não consegue comer aquilo que a gente comemos. A nossa comida que nós produzimos lá no mato, os cães não conseguem comer. Esta é a realidade, foi uma verdade absoluta. Por exemplo, quando a gente faz aquelas coisas de balões, de caleques, mesmo com abater aquela palmeira ali, fazer aquela palmeira ali, a gente abater o tronco, extraindo o tronco, partindo aquilo, descascando e depois ralando
a empedar lá ralando, fazer popós, farinhas grosseiras, aquilo depois a gente come, ou cozinhando, ou misturando com alguma folha qualquer, ou carne, comendo, dá para os animais também não conseguir comer, mas nós conseguimos. Nós conseguimos comer. Como chama isso? Como chama? A gente costumava, foi um nome que era Fataluco. Era Fataluco. Era Fataluco, mas foi popular por toda a resistência. A Leupata, chamava por Leupata. Leupata. Era a língua de Fataluco, mas a gente foi, tornou-se popular, generalizado quase a toda a resistência armada. Para enfrentar o frio, o calor, a chuva, também foi uma luta, como deve lutar para depois convencer, ultrapassar esta situação que sobrepôs o seu esforço. Agora, combater, como saber combater para não morrer, é uma outra situação. Rider, yammer, rider, yammer. Avanza! Ay, nada, señor. ¡Avanza! Por la ricota, camisa, boles, hablar la ricota. ¡Guau, si tú puedes, niña, no la ves, sería! ¡Guau, la toma, ni va, la toma! ¡Y no por Santa Gaga, Milar! Depois da operação realizada no dia 23 de janeiro, entre o campo de concentração de Nareca e o Sorga, o resultado, capturamos duas armas de coronhas móveis, causamos dois mortos e ao inimigo e dois feridos, ao inimigo buscando o comando de engenharia, destacado naquela zona. O comando está de novo reunido para ver se o novo planeamento para novas operações militares e novos movimentos. A situação inimiga em resposta à nossa operação está aberta. Está aberta. Podemos até dizer que estamos no meio de uma zona que está a decorrer batida desde ontem, dia
24 até hoje. Uma hora atrás vieram mais quatro carradas da viatura da marca Inho, da vilha de Rosu para o Sulequimeta. E estão descarregaram entre o Sul e Sulequimeta no sítio chamado La Lagu e o Dome. Segura bem, hein? Cortando isto, depois mesmo quando já está com sede, é só pôr assim e beber para molhar a garganta. Para cozinhar, então tem que pôr ali um bambu, uma cana de bambu, então a própria garrafa de água aqui vazia, colocar debaixo, para depois pingar a noite até de dia e retirando aquela água para cozinhar e fazer café para a gente tomar. Portanto, esta árvore tinha utilidade para esta trepadeira. Ali a população não podia sair para trazer comida, água, a gente cozinha isso. Ou nós não podemos sair para buscar próprio, a gente cozinha isso. Eu vim com uma equipa, incluindo o presidente Tauro Matarrua, ou atrás daquela montanha ali, daquela colina ou daquela cume ali. Nós viemos, depois eu desci. Cultura! Tu és maravilha para todos nós. Os teus costumes, uma mais exemplo. Pela geração e para a geração. Tu és força da vida e centro da unidade. O gesto da nossa cultura promove a identidade da cultura e promove a identidade da nação. Viva a cultura Timor-Leste! Viva! Desde 1981, até cá foi sempre escondido. E agora chegou a vez da gente fazer abertamente para que o público saiba que as coisas que passaram aqui foram, não foram coisas inventadas à falsidade, mas por um objetivo e pelo ideal que conduziu a gente conseguir fazer isso. E agora que depois estamos no período de pós-guerra, isto é para depois passar à geração vindoura, informando coisas reais, práticas, mas a geração vindoura que possa saber o processo que veio ser feito aqui na história de Timor-Leste, foram feitos assim. Aqui servia para os nossos esconderijos. Porque você sabe que no mundo, todos os movimentos da libertação nacional, logo em primeiros anos, nas fases de preparativo e ao entrar na fase de flagelação, ou a luta ativa, eles têm um santuário de repouso. Ao passo que do Timor-Leste, o processo foi muito desigual. Não havia maneira de sair do território de Timor-Leste. E aquilo que a gente, às vezes, as pessoas afirmavam, que nós fazíamos a luta dentro da barriga dos indonésios. Então, isso servia-nos, o nosso povo e o nosso recurso natural, serviu-nos no nosso santuário de repouso. Aquilo tudo, todo aquele percurso foi segredo. E agora já não temos segredo, agora é aberto ao público. Portanto, é a vez de dizer como chama, que a história oculta passou a ser esta história clara. Muito contente pelo facto de ver as condições em que viviam os nossos guerrilheiros e, em termos económicos, isto tem um grande valor turístico. Um valor turístico e que nós atualmente estamos a trabalhar nesse pacote de turismo que engloba a parte cultural, as nossas tradições, a nossa a beleza natural e a nossa própria história. Um país pequeno que conseguiu mobilizar a comunidade internacional para fazer
face a um companheiro gigantesco e que conseguimos mobilizar o apoio e com esse apoio todo nós conseguimos libertar o país. Urge agora estar a investir para preservar essa parte cultural da resistência, histórica da resistência, mas também urge estar a investir para aproveitar essas áreas como centros turísticos que poderão trazer rendimentos substanciais para a economia do país, uma vez que estamos numa fase em que pretendemos diversificar a nossa economia. Turismo é um dos alicerces da economia de Timor-Leste.